aqui. Olá. 1 euro? Muito obrigada. Obrigada. Pode fotografar, filmar? Obrigada. Na outra encarnação, quero aprender a nadar, gente. Agora não dá mais tempo. Sala que explica como é que se formam as ondas. Aqui algumas pranchas aí de surfistas que vieram competir aqui em Nazaré. Entrar ali naquela portinha. Essa portinha aqui, ó. Ó, subi então na parte de cima do forte. Lá. Ai, gente, que lindo. Dá nem vontade de ir embora, viu? Gente, lindo, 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 lindo. Fantástico. Ai, Deus. Eu sei que eu sou repetitiva, mas gratidão, gratidão, gratidão pela minha vida, viu? Feliz demais. A liberdade não tem preço, sabe? Não tem preço. Você poder fazer o que você gosta, não tem preço. É um presente, uma dádiva de Deus, que eu usufruo com gratidão e reverência.
aqui. Olha cada foto maravilhosa. Gente, o vento tá tão forte que arrancou meu boné da cabeça. Entrou debaixo de um carro, quase que perco meu bonezinho. Agora eu tive que prender um rabo aqui com coisa para colocar o boné preso debaixo do rabo para não perder o boné de novo. De tão forte que tá o vento. Olha que lugar fantástico, gente. Maravilhoso. Eu vou descendo, depois para subir, vocês já sabem que é aquele parto, né? Se bem que aqui não é tanto quanto... Ui, gente, que alto! Meu pai do céu, que altíssimo! Vou desligar aqui para descer, tá? Gente, tá bem movimentado agora na volta. Pelo amor, que subida, viu, gente, que eu fiz. Mas olha, tem bastante gente. Vou sentar um pouquinho num banquinho aqui e vou finalizar aqui o vlog com vocês, tá? Olha que bonitinha, gente. É uma fofa, né? Oi, bebê. Ai, que canseira que me deu aquela subida, gente. Lado forte. Até aqui. A gente vai sentar um pouquinho ali naquele banquinho na sombra para falar um tchau para vocês. E depois eu vou descer para almoçar, que já são mais de meio-dia agora. Acho que é quase uma hora da tarde. Então, como eu disse, hoje é domingo, né? E tem bastante turista, ó. Não vou na igreja hoje, tá? Eu vou... Só fazer isso aqui mesmo. Bem que eu acho que já deu um tempão aqui de vlog, viu? Ui! Ai, sentar um bocadinho. Olha a coretinha aqui também. Bom, gente, então o vlog de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado do nosso passeio aqui em Nazaré. Tá indo um pouco de som de vento aqui, provavelmente vai ficar um som ruim aqui no celular. E também meu boné tá meio feinho aqui na cabeça, porque eu tive que prender ele aqui assim, ó. Porque ele voou, caiu debaixo de um carro, quase perdi meu boné. Aí deixei ele assim pra ele não voar. Bom, espero que vocês tenham gostado aí do nosso vlog de hoje aqui em Nazaré. Vou voltar outras vezes, vou ainda filmar ali a igreja que eu não filmei, ali o Santuário de Nossa Senhora de Nazaré. Se vocês gostaram, então não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se não é inscrito ainda, e eu aguardo vocês aí em mais vlogs ainda aqui em Nazaré. Tchau!